Hoje eu e meu amigo Brian vamos testar uma nova addon de Dragon Ball, que é uma addon exclusiva do novo filme. A gente vai colocar os melhores modos da addon e vamos tirar um mega PVP. Sim, uma mega batalha, e vamos ver quem vai ser o vencedor. Então assiste o vídeo até o final e veja quem foi o vencedor e qual é o modo mais forte dessa addon. Nova addon de Dragon Ball, Brian, você tá pronto pra sair na porrada? Ah, tô pronto, mano. Já vou ativar até o Kaioken aqui. Não, calma lá. É Brian, conectar o Você sabia que tu é o meu maior pato aqui do canal, velho? Sério? Você também é meu pato, então já sei dois patos e um só. Beleza. Sim. Então, Brian, essa daqui é uma nova addon do Dragon Ball Heroes, tá ligado? Do filme, tá ligado? E, tipo, tem como craftar os modos e etc. Porém, eu quero fazer diferente, mano. A gente tem 30 Lucky Blocks, então a gente vai pegar essas 30 Lucky Blocks e pegar recurso e depois vamos tirar um PVP pra ver a ordem, porque todos os modos da addon estão nesses droppers, tá ligado? É basicamente, isso, porque tipo, tá muito clichê sair, craftar itens e etc. Eu não quero fazer isso. Ah, e a addon tá muito bonita, tá? Tipo, olha os mob tá muito bonito. Que nem o Goku. Cara, eu tô amando ver esse Goku, tipo, tá um Goku então, bombado, liga, gostoso aqui, e... Vem cá, olha esse mob aqui, que bonito. Aqui, ó, vem cá. Tá na sua frente, ó, aqui, ó. Como é bonitão. Nossa. Tá, é, você é um mob mesmo, né? Porque não tem inteligência. Tá, olha esse Goku. Nossa, mas é o Goku calvo, mano. É o Goku calvo. Deixa eu dar um baço. É de tanto virar cedinho, pô. Tem o Goku, acho que é 5, se liga. Não, ele tá calvo também. É o Goku 4, se pá. Aí, esse aqui é o Goku bonito, ó. Não tá calvo, não. Olha isso. Caraca, ele tá bolado, mano. Você não gosta de homens com os olhos azuis? Ah, eu gosto de olho verde, hein. Tem problema não, você gosta de olho verde? Uhum. Aqui, ó. Ah, papai. Tá. Chega de graça, mano, já tô abrindo minhas luck, mano. Beleza? Pô, normalmente, mano, eu não consigo ter sorte nenhuma no meu canal abrindo luck. Mas, tipo, se eu vou pra outros canais, eu sou o cara mais sortudo do mundo. Ou no Guerra. Nossa, no Guerra é papo de eu pegar 10 cap de uma vez só, tá ligado? Tá ligado. Nossa, calma lá. Ah, falando em guerra, né? Você é o novo companheiro do Guerra pra apanhar, mano. Ah, pra apanhar? É, porque tipo, só tem moral comigo quem tiver no mínimo 5 guerras no currículo, cara. Ah, tem... É zoeira. Tem, beleza. Tem. Eu? Uhum, eu tenho 7. Ixi. Tirando o Enel, eu sou a segunda pessoa que mais ganhou, mano. E, tipo, eu tô no grupo nem faz tanto tempo assim. Tem esse cara aqui que tá há anos e tem menos guerra do que eu. Ó, mano, eu vou falar pra tu, mano. Teve uns guerras aí que eu fiz. Participei sozinho, ganhei tudinho, mano. Ah, que você participou sozinho? É, mano. Não, é verdade. Cara, também tava invicto naquele guerra que só tinha eu e... Eu, porque eu não tinha amigos na época. Não, é zoeira. Palavras não bastam. Tem que não. Palavras não bastam. Tem que se envolver. Mano, eu já falei, eu sou uma máquina de abrir Lucky Block, cara. Tipo, caraca. Ninguém abre Lucky Block mais rápido do que eu. Porque, tipo, eu sou um incrível homem Lucky Block. Não, é mentira. É o famoso 3K. Calma. Então, né, aí, pulei. Aí, ô, Brian, então, eu já tô pronto, cara. Não veio nada. Não veio nada? Putz, eu não sei porque eu fiz uma Crash Table, sendo que eu deixei a Crash Table ali no início, porque eu sabia que aquilo tinha árvore. Burrão. Cara, você conseguiu pegar pão? Não, eu não peguei nada. Então você quer ver a mágica? Ó. Quero. Por favor. Kami-sama, nos dê pão. Você viu, né? Kami-sama tá insano, mano. Nossa. Peraí, você tem nem armadura? Eu não ganhei nada, velho. Cara, então nós abrimos aqui bloco de otário, tá ligado? Não, vai. Vou pegar aqui e vou fazer um full diamante pra você. Mas pelo menos nós dois ficar full diamante, cara. Senão. Vamos tirar tem diamante. Não. É, eu tô fazendo aqui um full diamante. Já fiz um full diamante pra você, cara. Ah, beleza, deixa eu voltar aqui então. Aqui, ó. Pronto. Vamos fazer um PVP pelo menos full diamante, cara. Cadê você? Aqui, ó. Ah, tá. Tá aí. Você tem espada de Dima? Não. Tenho machado. Putz, então. Tu não tem espada não, cara, e não tem... Por aqui não tem árvore. Kami-sama, por favor, nos dê madeira. Aí, ó, Kami-sama me deu madeira, mano. Vamos fazer essa espada de diamante. Kami-sama. Ô, esse Kami-sama podia me dar o modo de chin superior, hein, Kami-sama. Ah, não, calma aí. Aí o Kami-sama também não é tão bonzinho, porque você tem que conseguir as coisas com treino. Tó, sem capa. Tó, aí. Na espada. Vamos lá, Brian. Bora. Um, dois, três... Antes de tudo, calma aí. Antes de tudo, Cris, eu tenho que falar... Não, antes de tudo, você tá com a roupa do Vegeta e eu com a do Goku. E todo mundo sabe que o Goku é mais forte, cara. Calma, deixa eu ver minha roupa aqui, ó. Mas, obviamente, a minha é mais bonita, né, Cris? Nunca, a minha é do Mestre Kami, cara. Ah, e antes de tudo, eu já ia esquecendo.
Ó, eu queria falar que eu treinei muito. Tô muito bom no PVP. Você treinou mesmo? Caramba, sem brincadeira. É, porque teve uma época atrás que você tava usando autoclick, né? Ixi, não lembro disso não, mano. Vai, um, dois, três e valendo. Vamos. Talman barra Brine. Tá, posso pressentir o perigo e o caos. Dedo nervoso, né, Crazy? Ninguém agora vai poder me combar. Mano, Brine. Dedinho tá nervoso, né? Vem pra cá, Brine. O poder do teletransporte, velho. É o poder. Boa. Calma e chamar, por favor, pra nós nascer aqui. Tá, parei. Nossa. Ah, nossa, mano, não sei nem mais dar spawn point, velho. Vamos aí. Brian, você é o primeiro. Um, dois, três e... Toma extinto. Ah, o nosso pick Super Saiyajin 1, cara. Fica tranquilo, ó. O extinto veio pra mim, ó. Pei. Ah, eu já perdi a primeira. Meu Deus. Vamos aí, Brian. Mano, você quer ver? Tu vai ganhar eu com o modo God, velho. Quanto de ataque você tem? É na mão, tá? Agora é Dragon Ball, na mão. Eu com 5. 5 de ataque. É, eu tenho 3. Você vai ganhar. Vai. Um, dois, três e... Toma. Dragon Ball, os caras lutam na porrada. Você já viu alguém em Dragon Ball usando espadinha? Não, se não. Bem que tem o Trunks, né, mano? Então. Ah, mas é o Trunks, né, mano? Ah, mas ele é monstro. Eu sabia que ele já foi meu personagem favorito, mano? Ele é, tipo, incrivelmente incrível. Que nem os combos que o Brian costuma levar pro Mano Crazy aqui. Nossa, Brian. Eu já gostei do Kuririn, velho. Já foi meu favorito. Ah, todo mundo gosta do Kuririn, cara. Ele é incrível, mano. Ele é um meme, mas ele é incrível. Meu Deus, então. Brian. Quanto de vida tu tem ainda? Nossa. Ainda tem muito. Ó, vamos tirar a armadura. Dragon Ball, eles não usam armadura, não, mano. Que mané armadura aqui, é na mão. Nossa, o modo é mó bonito! Cadê? Caraca, Yu-Gi-Lu! Ô, Yu-Gi-Lu é meu parceiro, mano. Yu-Gi-Lu, nota 10, cara. Meu Deus do céu, tá incrível, vai. Um, dois, três, e vou já arrebentar o Brian na porrada. E aí, tá dando mais dano agora? Agora tá. É, então. Nossa, ô Brian. Ô Brian. Passa os anos e tu continua ruim no PVP, cara. Vou fazer. Não, mano, vou parar de fazer gente e vou fazer normal click agora só. Mas no normal click eu acho que eu não aguento, não, mano. Eu sou horrível. Eu tava treinando no mobile, sabe? Aí no mobile. Ah, você tava treinando no mobile. Você vai ganhar, sabia? Porque, tipo, seu modo é muito mais forte do que o meu. É. 1-0 pra você, Brian. Beleza. Já esperava. É óbvio, né? Pô, você tá com God. Vai, Brian. Sou eu, né? É, você? Nossa, meu. Ah. Piccolo. Ai, eu quase abri sem querer. Ah. Perdeu. Vamos? Vamos. 1, 2, 3, valendo. Vai. Vai, Brian. Calma aí. Tive uma ideia. Pera. Nossa, o que você vai fazer, mano? Ah, não. E aí, Kami-sama? Não. Kami-sama tá vindo pra fora. E aí, Kami-sama? Agora eu vou matar você, mano. Agora eu vou te matar. E aí, nossa, você não fica vermelho. Ah, nossa, que fácil. Cara. Beleza. Nossa, eu peguei. Beleza, é isso. É isso, eu acho que eu já ganhei o segundo round. Toma. Deixa eu girar aqui. Eu peguei o Piccolo God. Ah, eu peguei o Piccolo... Caraca, mano, de novo, mano. Você pegou com o Piccolo. Esse aqui. O 3 ou o 2? Eu acho que deixa eu ver. É o 2. Nossa, você pegou o Piccolo God. Vamos, Brian. 1, 2, 3 e... Venha correndo, encontrar um monstro. Você conhece essa música? Não lembro. Nossa, de Dragon Ball, mano. Toma. Aí, só os reis vão lembrar. Caraca, Brian. Ah, tá. Boa, 2-0. Pelo amor de Deus, mano. Quer ver a sorte de novo? Uhum. Poder do homem invisível. Venha. Beleza, peguei o Piccolo 1, se pá. Peguei o Piccolo 3. Ah, peguei o Piccolo 3. Ei. O que você pegou? Consegui. Ah, você pegou esse carinha aí, o Android. Ainda não vi ele. Coloca o Android. Ele é muito forte, sabia? Ele parece, tipo, tem mal. Ele tem essa cara de otário, tá ligado? Essa cara de trouxa. Mas ele é bom. Bem cara de Crazy, né? Não, aí não, pô. Crazy tem cara do Goku. Vamos? Tá, agora. 1, 2, 3 e... Valendo. Oi, eu fiquei sabendo que, tipo, ele é muito poderoso, Brian. Então toma porrada. Eu não tô tirando nada de vida, né? Tá. Ah, tá, porque eu acho que seu modo é muito mais forte que o meu, mano. Tipo, tô perdendo... tirando dano seu? Tá, você tá tirando muito dano, mano. Caraca, mano. Mentira que tu vai ganhar de mim. Eu tô com 2 hotbar de vida. Ah, beleza. Rapaz. Eu tô perdendo quase tudo já. Toma. Ixi. Aqui é o pai do combo. É o Robo Combo. É o Combo Man. Uou, uou, uou. Nossa, Brian. Calma lá, Brian. Nossa, Brian. Não, ganhar, mano. Sacanagem, tudo não, bem, mano. Né? Você é novo, um membro dos Black aí. Todo mundo fala que eu sou o melhor do PVP. Mas, pô, Brian.
Também não é tanto assim, cara. Ah, tá. Pô, Brian. Eu juro pra ti, mano. Fiquei com um de coração. Caraca, Brian, mano. Os caras já comentou, né, que o pai é o melhor do PVP do grupo Black? Já. Então, porque o pai... Só é você muito... tá falando. Iludido novamente. Vai, Brian, 2x2, cadê? Agora em qual dos dois? Nesse daqui, ainda tem modo. Ah, só tem um modo ainda. Você se lascou. Vai lá pegar o Saiyajin normal, vai. Pega o Saiyajin puro e eu pego o Super Saiyajin 2. Esse aqui é o Super Saiyajin 2. Ah, eu só não gostei muito quando é parado assim, tá ligado? Eu acho que entre deixar parado, eu prefiro não deixar, tá ligado? Se for pra deixar esses raiozinhos, eu deixaria Give, Yuglu. Mas os modos é muito bonito, tá ligado? Isso daqui eu acho que é mais parado assim, dá uma quebrada, mano. Mas não tá feio não, vamos. Bora. Mas aí o que? O Saiyajin normal ou o Cheat Superior Presságio? Mano, deixa eu ver aqui. É o Goku Base. Ah, então falou, Brian. Ó. Tá tomando dano, Brian? Tô. Já vai. Meu Deus, meu Deus, velho. Meu Deus, velho. Meu Deus, Brian. Tu já tá quase morrendo? Não, quase nada, mano. Meu Deus, Brian, eu fiz a volta em você, cara. Meu Jesus amado, mano. Meu Deus. Brian, eu vou ter que te treinar pros guerrar, é, né? Você não tá no meu time, então toma. Então toma, Brian. Então toma, Brian. Então toma, Brian. Beleza. É que a sorte tá pro meu lado, tá 3x2? Brian, tu já perdeu, Brian. Eu posso escolher. Não, deixa eu ver. Pode escolher, pode escolher. Só tinha um modo? Uhum. Ah, esse daí é o 2 ou 1? É um. Nossa, você se lascou, Brian. Então, toma, Brian, vai apanhar pro Sed, hein? Quer ver? Nossa, quanto de ataque ele tem? 5. Vai dar PVP, o meu dá 6. Ah, mas eu não sei bater PVP com tu, Cris. Vamos, é porque o pai é muito desbaratinado, né? Vai, 1, 2, 3, então, toma, Brian, então, toma, Brian. Ô, mano, eu tô quase baixando autoclique de novo. Toma, né? Brian, toma, Brian, baixe o autoclique, mano, fala assim, é que o pai é muito bom, é que minha mira, na real, não é que eu sou muito bom, é que eu tenho a mira boa, tá ligado? Isso ajuda muito pro PVP, mano, beleza? Percebe-se. É, a minha mira tá me ajudando. Mano, se tu tivesse no mundo de Attack on Titan, velho, nossa, eu tô sem incrível. E assim, o Levi, mano, capitão, Levi, vai, toma, Brian. Mano, eu tô muito doido, mano. Meu Deus, Brian. Brian, tu tomou um pau, cara. O Brian tomou um pau na nova addon de Dragon Ball, onde tá na beta. Ó, meu chip. O Brian virou Shark Boy. Cadê a Lavagirl? Mano, sacanagem, eu traí. Então, galera, então, isso aqui é uma nova addon de Dragon Ball, ela é bem interessante. Tá na beta ainda, tá ligado? É a V0.5. Ela é interessante, eu resolvi mostrar. Porque o Yugi Lu é meu amigo, tá ligado? E, tipo, é uma addon boa, é uma addon bonita, ó. Que você derrota aqui os bichos, eles vão tirando essas coisinhas pro craft. Então, tipo, que nem tem esse Piccolo aqui que tem 1.800 de vida. Mas 1.800 de vida não é nada, porque meu poder é mais de 8 mil, mano. E, tipo, e o poder do Brian de Ruizice é menos de 8 milhões. E ele tá tentando me bater, eu vou lá, vou mostrar os craft, ele vai continuar batendo, eu viro e mato ele. Não, mentira, mas ele tá ponte. Então, aí você vem aqui, tá ligado? Olha aqui, ó. Tem uns craftzinho, pá, bem bonito, bem pimposo. E é isso, você vai evoluindo. E bom, Brian, o que você tem pra falar sobre essa área de Dragon Ball? Assim, eu achei ela bem desbalanceada, porque eu peguei um monte de modo fraco, se eu tivesse pegado modo forte, eu teria ganhado. É isso. É isso então, Brian. Tudo certinho, galera. Chore mais e volte sempre. É nóis.